que eu mandei para nossa editora, né, que é a Adriane. Vamos ver se ela vai selecionar essa ou não, mas vou... As boas e as más. As más línguas, tão sisudas, estão sempre ocupadas com fofocas em defesa da moral e dos bons costumes. Nada além de discursos moralistas. Já as boas línguas, as boas línguas, a tua e a minha, que delícia, tão livres e desbravadoras. Aventuram-se pelos recônditos mais secretos do corpo. Não defendem nada, apenas sentem e incendeiam.